Seis. É, hoje nós, um plantão nosso de Química, a gente vai estudar hoje a estrutura dos átomos e um pouquinho da nossa tabela periódica. Isso é uma revisão e também é, a gente vai fazer alguns exercícios sobre as duas últimas aulas de Química que vocês tiveram. Quem não assistiu vai poder clicar no card aqui em cima, que vai aparecer, para reassistir as aulas da professora Leila, caso queira é, assistir... É, Estudar a matéria com mais detalhes, né? Eu vou passar bem por cima pelos conceitos e fazer alguns exercícios. Caso vocês percebam que precisam revisar a, a matéria toda, né? Se sentirem muita dificuldade, eu acho que é legal vocês clicarem no card e reassistirem as aulas que a professora fez, tudo bem detalhadinho, é, explicando as coisas com bastante detalhes. Então, é, é legal que vocês assistam. Quem não assistiu nem durante o sábado. Aproveito a oportunidade que eu tô é, dizendo que é bom o material para vocês assistirem, tá bom? É, fora isso, enquanto dá um tempinho pro pessoal entrando aqui no vídeo, eu queria falar para vocês seguir a gente nas nossas redes sociais, né? Além do nosso canal no YouTube, o Projeto Raises também tem um Instagram. Eu vou deixar o arroba na descrição do vídeo, beleza? E a nossa página do Facebook também. É legal que vocês acompanhem porque. Às vezes tem algum comunicado ou algum material que a gente acha legal, aí a gente compartilha nas nossas redes. E aí vocês podem é, ver essas coisas quando a gente posta, se vocês estiverem seguindo a gente. Então. Deixa, deixa, já aproveita, já deixa seu joinha aqui no vídeo, segue a gente no canal se vocês não estiverem seguindo ainda. E eu acho legal assinar o sininho também, porque aí quando um plantonista ou um professor criar uma aula, vocês já são notificados automaticamente de que aquela aula ou aquele plantão vai rolar, e aí vocês não precisam nem ficar caçando o link lá no grupo do WhatsApp, tá bom? Então, era esses os recados ponham o nome de vocês e a turma aí no chat, e hoje vai ter alguns momentos que eu não vou nem colocar a resposta aqui no slide, porque eu vou estar esperando que vocês coloquem as respostas no chat e eu vou corrigir só pelo chat, tá bom? Então, por favor, participem da aula, vai ser bastante legal se vocês colaborarem e vamos lá aos nossos slides. Bom, como eu disse, né, a nossa aula de hoje é sobre estrutura atômica e tabela periódica, isso é um plantão de química. Tá bom? Quem não tiver uma tabela periódica aí, não tem problema. Eu deixei uns PDFs abertos aqui, porque eu sei que, né, às vezes eu tô assistindo o vídeo pelo celular, aí eu vou abrir a tabela periódica num PDF que tá no celular, aí vai sair do vídeo, enfim, vai virar aquele rolo. Então eu coloquei umas tabelas periódicas aqui abertas no meu computador, a gente vê juntos, tá bom? Não tem problema. Quem quiser acompanhar na sua tabela, que seja uma tabela impressa, tá? Porque senão vai atrapalhar o seu estudo, né? Então fique no vídeo. Se você tiver uma tabela periódica impressa, você pode abrir, é, pegar ela, tá? Mas se você tiver só o PDF, aí usa a que eu vou mostrar aqui, tá bom? Bom, então vamos retomar alguns conceitos antes da gente ir para os nossos exercícios, tá bom? A gente, eu coloquei aqui, né, o um modelinho atômico de, é claro que é, uma, é, um, é um modelo, né, uma, uma uma imagem simplificada de como seria um átomo e aí a gente tem aqui dentro do átomo algumas subpartículas né a gente tem aqui essas bolinhas azuis as vermelhas e as cinza ou preta né como preferir e então essas pretinhas que estão ao redor né aqui nesses movimentos de é, ao redor, a gente chama de elétron, ele tem a carga negativa, a gente dá carinhosamente o símbolo E- para ele. Esses símbolos são legais para a regra da preguiça, né? Então, de vez de ficar escrevendo elétron, eu coloco E-, e aí todo mundo entende que eu tô falando do elétron e eu escrevi uma letra só. Muita vantagem. Ok, então vamos lá. Os vermelhos aqui nessa imagem são os prótons, é claro que essas imagens são só. Meramente ilustrativos, né, gente? As subpartículas não têm uma cor, não que a gente saiba, pelo menos porque a gente não observou elas diretamente ainda. Os prótons, carga positiva, a gente apelida carinhosamente de P minúsculo. E, por último, os nêutrons, que aqui nessa imagem está representado de azul, é, que ele não tem carga, daí o nome, né, nêutron? E ele não tem carga, a gente apelida ele carinhosamente de N minúsculo beleza essas são as três partículas subatômicas que subatômicas porque né estão dentro do átomo então o átomo é composto por essas três partículas tá bom então vamos lá essa pergunta né eu acho que nas aulas de de notação científica, quem não assistiu e quiser assistir, pode clicar no card que vai aparecer aqui em cima, tá bom? É, a gente até fez algumas brincadeiras de, de massas muito pequenas, como por exemplo, de um átomo. E, e aí aqui uma pergunta: qual a massa de um átomo, né? E aí eu coloquei essa tabela. Essa tabela vai nos mostrar uma coisa meio assustadora, porque olha esse número. É 1,673 vezes 10 a menos 27 quilos, próton. Aí o nêutron tem isso aqui, o elétron tem isso aqui. Aí você pode me perguntar, tá? Que diabos é isso, né? <laughs> que massa estranha é essa? Vai lá no mercado, aí você fala, ai, por favor, me vê 1,673 esses 10 a menos 27 quilos de carne. Não, pelo amor de Deus, isso aqui é super não usual, né? A gente nunca usa isso no nosso dia a dia. Mas é isso. É. Experimentalmente é, conseguiram calcular a massa de um próton, de um nêutron, de um elétron, e aqui estão essas massas que eu peguei de um livro, tá bom? E aí, esse, esse número aqui, para quem, quem assistiu às a, a, as aulas de notação científica, vai estar tá craque, mas esse número aqui, 10 elevado a menos 27, significa que é um número muito, muito pequeno. Significa que esse 1,673, na verdade, não é isso, não é 1,673 quilos. Essa vírgula, na verdade, no número real, sem essa potência de 10, que é o que a gente chama, né? Sem essa notação científica, essa vírgula está depois de um monte de zeros. Então, é 0,00000000, 27 casas decimais para lá, ó, depois daqui. ó. Essa vírgula vai 27 casas decimais para lá. Vai ter um monte de zeros. E aí sim vai aparecer um número. Por quê? Porque o próton, gente, ele é muito pequeno. O átomo já é pequeno. E o próton está dentro do átomo. Então imagine quão pequeno é isso. E por ser tão pequeno, ele é muito, muito leve. O nêutron tem uma massa quase igual à do próton. Ó. Só vai divergir aqui, nesse último algarismo aqui. É quase nada, quase diferença nenhuma. Praticamente igual. Já o elétron, vocês podem falar, nossa, o elétron é mais pesado, olha, todo mundo pesa 1, um, 1 um, e ele pesa 9. Não, cuidado, ó, eu pintei até de vermelho. Quanto mais negativo é esse expoente, menor o número. Então, se eu estou falando de um número que é, é sei lá, 2 vezes 10 a 2, esse número não é tão pequeno assim. Agora, se eu estou falando de um número 10 elevado a menos 20, 2 vezes 10 a 20, esse número é minúsculo. Esse número aqui, como está eleva é 10 elevado a menos 27, gente, é muito pequeno. E o elétron, por ser 10 a menos 31, está vendo que está mais negativo ainda do que esses dois? É, ma é menor ainda. De forma que a massa de 1836 elétrons é igual à massa de um próton. Então, se eu ponho numa balança 1836. É claro que isso é situação totalmente hipotética, né, gente? Isso é tão pequenininho que não tem uma balança desse tamanho para, sei lá, colocar 1836 elétrons. É, é só uma comparação. A massa de 1836 elétrons daria a mesma massa que um próton. Então, <laughs> olha só. Um próton é quase, né, fazendo um arredondamento aqui, um próton é quase duas mil vezes mais pesado do que um elétron. E aí, quando a gente está falando de átomo, como essas massas em quilos, que quilograma é uma massa, é uma unidade de medida de massa que a gente usa no nosso dia a dia. Só que quando a gente fala de átomo, percebe que os números ficam muito estranhos. Então a gente convenciona a usar, não, na verdade, não a massa real. Do, do átomo, das partículas. Porque é, a gente convenciona em usar uma coisa que a gente chama de massa relativa. A massa relativa vai atribuir o valor 1 um para o próton, o valor 1 um para o nêutron, porque a massa deles é praticamente a mesma, então a gente chama de um e um, como se fosse igual. E o elétron, como ele é tão, mas tão mais leve, a gente finge que ele não tem massa. Porque praticamente a contribuição dele seria totalmente. Minúscula, seria a mesma coisa, sei lá, colocar uma bola. Eu não sei se é realmente isso, mas sei lá, colocar uma bola de, de boliche numa balança e soltar uns farelinhos de, de areia em volta, sabe? A areia, os, fare, uh, os, os grãozinhos de areia que você eventualmente coloca em volta, não vão fazer quase diferença nenhuma. Eu sei que eles têm massa, é uma massa pequenininha que existe. Né? Tudo que é matéria tem massa e o elétron tem massa. Porém, ela é tão pequena que quando a gente faz esse tipo de coisa chamada massa relativa, que é uma simplificação para a gente conseguir fazer as contas mais fácil, a gente diz que o próton é um o nêutron tem massa 1 um também, e o elétron a gente despreza. A gente diz que a massa dele é tão pequena que a gente pode, na prática, irrelevá-la, né? a gente pode desconsiderar. Então, a gente chama de massa relativa a zero. E aí, de forma que se eu pegasse aquele átomo que eu tinha mostrado na, no slide anterior, se eu fosse calcular a massa dele a partir da massa real, eu teria que fazer três, né, três prótons, três prótons aqui, vezes essa massa, somado com Aqui a gente tem 4 nêutrons. Quatro vezes essa massa e somado com três elétrons mas essa massa. Daria uma conta muito chata, muito trabalhosa. Dá para fazer, mas seria muito trabalhoso. Agora, se eu estou falando de massa relativa, poxa, é muito mais fácil. Primeiro de tudo, vou desconsiderar os elétrons. Então, as esferas pretas nem vou contar. Agora, como os prótons e os nêutrons têm massa relativa a um, eu vou dizer que a massa desse, desse. Vou até pegar o ponteiro a laser aqui ó, aqui. Eu vou dizer que esse, esse átomo, a massa dele vai estar tá praticamente no núcleo, porque eu vou estar tá desconsiderando os elétrons aqui, as esferas pretinhas. E aí eu sou contar, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, certo? Três prótons, quatro nêutrons, três mais quatro, sete. Então eu posso dizer que a massa desse, a massa relativa desse átomo é sete. Olha só, muito mais fácil, né? É só contar. As, as partículas do núcleo, que a gente, inclusive a, a professora Leila falou na aula, a gente pode chamar essas partículas de núcleons. Por que núcleons? Porque são partículas que estão no núcleo, tá bom? E aí, então, aqui, a número de massa, isso a gente chama de número de massa, tá? O número de massa desse átomo é 7. A gente vai descobrir é, que átomo é esse daqui a pouco, tá bom? É o átomo de um elemento específico, um elemento químico da tabela periódica, que já já a gente vai descobrir qual é. Então, só para vocês recordarem quão pequeno é esse átomo, eu vou repassar o trecho de um vídeo que eu passei nos plantões passados, que é esse aqui de super zoom, tá bom? Aí vocês assistem de novo, tá? Eu sei que vocês já viram o vídeo, mas só para vocês terem uma ideia, né? Aqui é um vaso sanguíneo dentro do olho da pessoa, células vermelhas, glóbulo branco. Dentro do glóbulo branco tem o glóbulo branco tem o DNA. A fita de DNA, que é composta por um montão de átomos. E aí aqui ele está aproximando de um átomo só. Aí aqui a gente chega em um átomo só. E aí a gente tem toda essa eletrosfera, que seria essa parte amarelinha, que vocês estão vendo, a eletrosfera. Aí ele está aproximando e aí a gente consegue ver o núcleo bem aqui no centro, ó. Núcleos. E aí aqui a gente tem, ó, prótons e nêutrons. Os prótons e os nêutrons são essas manchinhas, tá bom? É claro que isso aqui é um modelo, tá bom, gente? A gente não conseguiu ainda ter um microscópio super potente para conseguir ver o núcleo e tal, mas isso aqui é como se fosse um, uma, uma animação, né, para mostrar como os cientistas imaginam que seja. Então, é o seguinte, vamos tentar descobrir que núcleo, que, que átomo é esse, Tá? Então, para poder descobrir que átomo é esse, eu vou levar vocês para um simulador aqui na internet. Depois eu vou até deixar o, o link desse simulador para quem quiser brincar um pouquinho com ele, tá bom? Então, a gente viu lá que aquele átomo tinha três prótons, quatro nêutrons e três elétrons, beleza? Eu vou só fazer ele aqui no simulador e ele vai dar para a gente qual é esse elemento. Então, a gente tem um, dois. Três três prótons. Aí, os nêutrons. Aqui nesse simuladores os nêutrons são cinza. Mas a cor não importa. Lá na, no slide era azul, aqui é cinza. Não, não tem problema. Aqui. Dois, três e quatro. Pronto quatro nêutrons, três prótons. E faltam só mais três elétrons. Ó, aqui ele já está usando. É, o modelo de Bohr. Porque o modelo de Bohr separava os elétrons em camadas, né? Cada camada tem sua energia. As camadas mais pequenininhas têm menos, têm, têm menos energia. As mais afastadas têm mais energia. Então, aqui a gente tem o átomo de lítio. Tá em inglês, mas é lítio, tá bom? O símbolo do lítio é Li. Aí, aqui em cima, a gente tem. O número de massa, que a gente já tinha calculado no slide, que era 7. 7 porque a gente é só somar as, os núcleons, né? Que seriam os prótons mais os nêutrons. E aqui embaixo a gente tem o um número atômico, que é um conceito que eu gostaria de recapitular com vocês, tá bom? E aí aqui é ele já até tá mostrando de amarelinho a posição na tabela periódica do lítio, tá? Ele fica aqui, ó, bem na esquerda. No que a gente chama de grupo 1, um, tá bom? Grupos são... Essas colunas, tá? Os grupos são as colunas, os períodos são as linhas. Então, ele tá no grupo 1, um, período 2, o lítio, tá bom? O lítio é um metal. Ele a gente chama de é, metal alcalino. E, e aí a gente tem aqui ele aqui. Muito bonitinho, né? Agora, vamos notar o que que acontece quando eu tiro um elétron. Ó, vocês percebem que ele surge uma carga aqui? Ó, vou colocar o elétron de volta. Ó, carga zero, tá vendo? Por quê? Porque eu tenho três prótons, os prótons são positivos. Aqui, os três prótons positivos aqui. E eu tenho também três elétrons, que são três elétrons, carga negativa. Tendo três positivos e três negativos, no total, no geral, a gente tem um átomo neutro, tá vendo aqui? Neutron átomo. Então, a gente tem um átomo neutro. Se eu tiro um elétron, eu faço com que. Esse átomo ele tenha um próton a mais do que elétrons, tá vendo? Que ele tem um próton a mais do que os elétrons. Os elétrons é como se eles tivessem feito dois gols e os prótons fosse o time adversário que fez três gols. Então, os prótons estão ganhando. E como o próton é positivo, então o time dos positivos está ganhando, tá vendo? Então, eles estão ganhando por uma carga. Então, é como se a gente tivesse criado um átomo sem estar neutro. Então, ele tem carga. Carga elétrica, tá bom? Vocês vão ver isso com mais calma depois nas aulas. Estou só dando uma introdução. Agora, se eu faço ao contrário, eu acrescento um elétron a mais, de forma que ele tenha quatro elétrons. Olha, perceba que ele tem quatro elétrons e só três prótons. Agora o time dos negativos que está ganhando e eles têm um próton a menos em comparação com os elétrons. Então agora o time dos negativos que está ganhando. Ó, se eu coloco mais um elétron, o time dos negativos está ganhando mais ainda, tá vendo? Mas tá bom, se isso foi só uma curiosidade. Eu vou tirar os elétrons que estavam em excesso aqui. Eu quero trabalhar com um átomo neutro, tá? Então, a quantidade de elétrons é igualzinha dos prótons, de forma que as cargas positivas se igualam às cargas negativas. Como a gente sabe, os opostos se atraem, né? Então, os elétrons se atra são atraídos pelos prótons. De forma que, se a gente tiver um átomo isolado, é, é provável que fique assim. Vocês vão ver que, na verdade, acontecem alguns fenômenos mais para frente, isso, tá? Nas aulas, vocês vão perceber que acontecem alguns outros fenômenos que mexem nessa quantidade de elétrons. E aí, essa introduçãozinha que eu estou dando sobre essa influência dos elétrons na carga vai ser importante para vocês entenderem lá na frente. Bom, os nêutrons, como vocês notaram, não fazem diferença na carga. Porque, ó, se eu tiro um nêutron, a carga não muda. Ele continua sendo um átomo neutro. Mas, em compensação, ele fica mais leve, ó. O átomo, ele tinha massa 7, agora. Se eu tiro o nêutron, ele fica massa 6. O, o nêutron, ele influencia na massa. É uma é uma partícula que não tem carga, mas ela é pesada. Então, se eu tiro mais um, ó, ficou massa 5. Mas percebam que não deixou de ser lítio. O lítio só é alterado, né? ou seja, ele só muda para outro elemento químico se eu mexer na quantidade de prótons. Tá bom? Então, eu vou voltar os quatro nêutrons aqui. E eu vou mexer nos prótons agora. Ó, eu vou tirar um próton. Quando eu tiro um próton, deixa de ser lítio. Agora virou hélio. Beleza? Vocês perceberam? Ó, eu vou colocar o próton de volta. Virou lítio. O lítio tem sempre três prótons. Isso é característico do lítio. O lítio sempre tem três prótons. É o que dá a característica. É, é como se fosse o RG dele. Eu tenho um RG. Eu tenho um número meu, né? Na minha carteira de RG tem um número que é meu. O lítio tem um RG. Só que o RG dele é de um número só, tá? E o número dele é três. Isso a gente chama de número atômico. O número atômico é a quantidade de prótons que tem aqui no, meu, no núcleo, e se eu, de forma que se eu alterar essa quantidade de prótons, eu mudo o elemento químico. Tanto se eu colocar, ó, virou berílio; se eu tirar, vira lítio; se eu tirar mais um, vira hélio, tá vendo? Eu estou transformando em elementos químicos diferentes com propriedades químicas muito diferentes. Ó, oh, por exemplo, o lítio, eu disse que era um metal. Ele é um sólido e ele é um metal. O hélio, por sua vez, é um gás. É aquele gás que enche o balão e aí a gente suga e fica com a vacina. Não sei se vocês já viram isso. Mas o hélio é um gás, o lítio é um metal. Totalmente diferente. Um gás e um metal são coisas totalmente diferentes. Percebam o que um próton a mais ou a menos pode fazer. Mudar totalmente a característica física e química daquele daquela substância, daquele elemento químico, tá bom? É, o que que os nêutrons podem influenciar também? Além da massa, eles podem influenciar no que a gente chama de estabilidade do átomo. Então, aqui, nessa proporção de quatro nêutrons para três prótons, a gente diz que o átomo de lítio é estável. Só que se eu tiro um, um ó, aqui, se eu tiro um nêutron, ele continua estável. Se eu tirar mais um, ele fica instável. Por quê? Porque o nêutron, por ele não ter carga, ele ajuda a é, deixar mais amigável esse monte de próton que tem carga igual, tudo junto, tá vendo? Na prática, os opostos se repelem, né? Então, os opostos não, perdão, os iguais se repelem. Então, o próton tem carga mais, esse outro próton carga mais esse outro próton carga mais. E eles estão todos juntos nesse espacinho muito pequeno. Existe um tipo de energia que mantém eles próximos, que se chama energia nuclear. A energia nuclear ela é muito forte. Então, ela consegue deixar esse pessoalzinho de carga igual tudo junto, mesmo que eles estejam se repelindo fortemente. O nêutron ajuda a balancear essa, essas repulsões. Então, por ele não ter carga, ele ajuda a deixar o núcleo atômico mais estável, tá bom? De forma que se eu coloco muito nêutron. De, e aí fica muito pesado, ou se eu coloco pouco nêutron, ele fica instável, tá bom? E aí o, o átomo, na prática, ele acaba se desintegrando virando outras coisas, tá? A gente vai até ver um pouquinho disso no finalzinho da nossa, do nosso plantão. Mas enfim, é isso. A gente viu o lítio aqui. A gente falou de número atômico, que no caso do lítio é 3, que são a quantidade de prótons, é o que dá a característica do lítio de ser lítio, né? É o número dele a gente falou de número de massa, que é a soma de todas as partículas que têm massa relevante, ou seja, todos os núcleos, todo mundo que está aqui no núcleo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, massa 7. E a gente falou também da quantidade de elétrons, que para um átomo neutro é exatamente a mesma que a dos prótons, de forma que o número de cargas positivas seja igual ao número de cargas negativas. Tá bom? Vamos fazer mais um átomo. Vamos fazer o átomo mais simples que a gente conhece, que é o átomo de hidrogênio. O átomo de hidrogênio, o mais comum de todos, o mais abundante na natureza, ele é só assim. Ele tem um próton e um elétron girando em volta dele. Não em volta exatamente, ele fica aqui se movimentando na eletrosfera, tá bom? Não é exatamente um sol e um planeta girando em volta, a gente não é isso, tá? É um núcleo e um elétron que fica se movimentando aleatoriamente aqui nessa é, nessa eletrosfera, ok? A gente separa em camadas, mas essas camadas dizem respeito à energia, tá bom? As camadas mais perto são menos energéticas, têm menos energia do que as mais afastadas. Então beleza. O hidrogênio, o átomo de hidrogênio, é o mais leve de todos, o menorzinho. O menorzinho, não, perdão, o mais simples de todos. E ele, e, e ele tem só um elétron e só tem um próton. Se ele só tem um próton, o número atômico dele é um. Ele é o primeiro da tabela periódica. Visto que a tabela periódica ela é organizada, se a gente for ler assim, né? da esquerda para a direita, de cima para baixo, o número atômico vai aumentando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e aí por aí vai. O hidrogênio é o primeiro, é o número um. Qual é a massa dele? Olha, ele não tem nenhum nêutron, ele só tem um próton. A massa do elétron, a gente diz que é desprezível, de tão pequena. Então, a gente diz que a massa dele, o número de massa é um. Tá? E aí, a gente está falando de um átomo neutro, então a gente está falando de um próton e um elétron, porque uma carga positiva para uma carga é negativa, tá bom? Vamos falar de mais um, agora a gente vai para o hélio. O hélio estável, aqui está instável, né? O, o, o hélio estável e mais abundante na natureza é esse aqui: é o hélio que a gente chama de Hélio 4, porque Hélio 4 é o hélio de massa 4. Massa 4, porque ele tem dois nêutrons e dois prótons. Lembrando que o elétron a gente despreza. Eu esqueci de pôr mais um elétron aqui. Aí, pronto, agora ele está neutro. Estão vendo aqui, né? Então, ó, a massa dele é 4, porque tem dois nêutrons e dois prótons. É o mais abundante na natureza, é esse tal do hélio 4. O número atômico dele é 2, porque tem dois prótons. E ele, no, estando neutro, ele tem dois elétrons, porque tem dois prótons. De forma que tenha duas cargas positivas e duas cargas negativas, ok? Vamos fazer agora o nosso famoso oxigênio. Então, vamos fazer o carbono primeiro. Um, três, quatro, cinco, seis. Carbono, ok, beleza. Ele está instável. O carbono estável e mais abundante na natureza é esse rapazinho aqui que tem seis nêutrons. Então ele tem Seis prótons, tá vendo aqui em cima na tabelinha? E seis nêutrons. Aí, pra gente conseguir fazer ele ser estável, né? Estável não, perdão. Ser neutro, né? Sem carga. Aqui ele tá com carga, tá vendo? Então, vamos colocar mais elétron. Ó, tem seis prótons, né? Então, a gente tem que pôr seis elétrons também pra ele ficar neutro. As cargas estão diminuindo conforme eu vou colocando o elétron. Opa! Vamos botar mais um elétron. Foi, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Percebam que na primeira camada só cabem dois elétrons, porque a camada um ela é, ela é menorzinha, ela cabe menos, menos elétrons. A camada dois cabem até oito elétrons, tá bom? Uma informaçãozinha extra aí para vocês. Então, no total ele tem seis elétrons, porque seis elétrons, porque ele tem seis prótons. E aí, se a gente está falando de um átomo neutro, as cargas positivas estão em mesma quantidade que as cargas negativas. E aí, a gente tem 6 nêutrons e 6 prótons. Como a gente desconsidera a massa do elétron, a gente diz que a massa desse átomo é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Na prática é só somar 6 mais 6, né, gente? Eu, eu sei que são 6 prótons e 6 nêutrons, não preciso contar as bolinhas. É só fazer 6 mais 6 dá 12. Massa 12 aqui em cima. É importante ressaltar que a massa é sempre o um número maior, tá bom, pessoal? Se vocês tiverem dúvida lá na tabela periódica ou em algum algum exercício que aparecer dois números, o maior é sempre a massa, o menor é sempre o número atômico. Lembrando que o número atômico é o número daquele elemento, é o número característico daquele elemento, e é exatamente a quantidade de prótons. Então, a quantidade de prótons é 6, então o número atômico é 6, tá bom? Bonitinho, gente. Vamos fazer o oxigênio agora. O oxigênio ele tem número atômico 8. Então, eu tenho que colocar. aqui, ele, Esse aqui é o, o número atômico 6. Para virar oxigênio, eu tenho que acrescentar dois prótons, né? Para virar 8. Tá instável, vou estabilizar com os nêutrons. O oxigênio mais estável é o oxigênio 16. Está faltando dois, é, dois nêutrons aqui, tá vendo? De 14 para chegar no 16. Aí, 15. 16, lembrando que esse 16 é a massa, não é a quantidade de nêutrons, é a soma de prótons e nêutrons, que são as partículas do núcleo, que são aquelas que têm massa, né? A gente desconsidera os elétrons porque a massa deles é muito, muito pequena. Então, 16 que é a soma de 8 prótons mais 8 nêutrons. Esse é o oxigênio estável e mais abundante na natureza. E aí, ele não está neutro, né? Para deixar ele neutro, eu preciso acrescentar mais dois elétrons, de forma que a quantidade... Ih, não quis. Vamos botar aqui. Aí, pronto. De forma que ele tem a mesma quantidade de elétrons e a mesma quantidade de prótons, tá bom? Aí, a quantidade de cargas positivas está igualada à quantidade de cargas negativas. Então, átomo neutro. Bonitinho, né, gente? Vamos fazer o último? o nosso último vai se chamar neônio que é o amiguinho do hélio aqui ele também é um gás nobre ou seja é aqueles gases que não reagem com ninguém eles ficam isoladores na deles tá bom a gente chama de gás nobre toda essa última fileira aqui da tabela periódica essa na na extremidade direita da tabela periódica a gente chama todos de gás, gases nobres é o hélio na, neônio cript, argônio criptônio xenônio Vamos fazer o neônio então. O neônio ele tem 10 prótons. Então, de número atômico 10, falta mais dois aqui, né? Então eu vou colocar mais dois aqui. Ó, o flúor, neônio. Neônio, chegamos. Fórmula Ne. Para ficar instável, a gente tem que colocar mais uns neutronzinhos aqui nele. Deixa eu só ver na minha tabela periódica se é realmente esse mais abundante. Isso. O neônio 20 é o mais abundante na natureza. É, é o mais estável e mais abundante. Ok? Aí, neônio 20. Aí, para ele ficar com carga neutra, a gente coloca mais dois elétrons. Aí, mais um e mais dois. Aí. Ih, não quis. Peraí. Vai, rapaz. Aí, pronto, ficou neutro. Bonitinho o átomo, né, gente? Aí ele tem 10 prótons. Portanto, o número atômico dele é 10. É o número dele, característico dele. Temos 10 nêutrons, então 10 mais 10, massa 20. É a soma das partículas que tem massa relevante. E a quantidade de elétrons é igual à quantidade de prótons, de forma que eu, eu alcanço um átomo neutro. Tá bom? Legal, pessoal. Então, agora a gente vai trabalhar um pouquinho com a nossa tabela periódica, tá bom? Ó, eu trouxe duas tabelas periódicas aqui para vocês verem. Tenho essa que é super coloridinha, é a que a gente vai usar nessa aula. Mas eu tenho também essa tabela periódica aqui, que é uma tabela periódica mais formal, que eu baixei do da IUPAC. A IUPAC é é como se fosse um, uma instituição internacional que padroniza regras para química. Então são eles que padronizam que o sal de cozinha vai chamar Cloreto de sódio é, é eles que padronizam as siglas dos elementos, dentre outras coisas, tá bom? E essa é a tabela deles. Então tudo que tá aqui, todas as informações que estão aqui são super confiáveis, tanto que aqui ó tem um montão de elementos ó e o nome dele está diferente esses últimos aqui, tá bom pessoal? Esses mais pesados aqui ó são os nomes deles estão até diferentes da tabela coloridinha que eu vou mostrar para vocês. A gente vai usar a coloridinha, mas eu queria só mostrar aquela outra, tá bom? Ó, Aqui nessa tabela, vamos ler a legenda. Na legenda, ele está falando que no meio é o símbolo do, do do elemento químico, embaixo menorzinho, tá o nome do elemento químico, e em cima vai estar tá o número atômico. E embaixo está a massa atômica. Distribuição eletrônica vocês ainda não não aprenderam, então a gente vai ignorar isso aqui por enquanto, tá bom? Então a gente tem aqui número atômico em cima, número de massa embaixo, símbolo no meio de negrito e o nome do elemento químico embaixo, tá bom? Ok. E não quer sair? Aí foi. Vamos lá. Então, nesse exemplo, eu vou dar um tempinho para vocês responderem, aí só vocês vão responder. Eu não vou passar a resposta aqui no vídeo, não. Eu vou passar a resposta no chat. Aí eu preciso que vocês interajam, tudo bem? O primeiro deles, ó, a gente parou no neônio quando a gente estava fazendo lá no simulador. A gente vai falar do, do sódio agora. Tá bom? O sódio é esse rapazinho aqui. Por que, que a sigla dele é, di porque diabos, né, a sigla do sódio é n se sódio nem tem N no nome. Meu Deus do céu. Calma, gente, o português não é a língua do mundo todo, né? Então, os, as siglas, elas foram criadas, se eu não me engano, no latim. Aí, é, no latim, o nome sódio tem outro nome, que começa com n tá bom? Aí faz sentido. Mas pra gente que fala português, fica um pouco estranho. Eu entendo. Mas a gente usa tanto o sódio que a gente acaba decorando aquele é Na. É importante decorar até, tá, inclusive, tá bom? Porque ele aparece muito. Então, as, o símbolo do sódio é Na. O nome dele é sódio, né? Já acabei de falar. Aí a gente tem aqui o número atômico dele, que é 11, tá bom? O número atômico dele é 11, e aí a gente tem a massa dele aqui. Aí você pode falar assim, nossa, professor, mas você falou que a massa era a soma dos prótons mais os elétrons. Como que a soma dos prótons e dos elétrons dá um número quebrado? Né? Tipo, eu somo 2 mais 3, não dá número quebrado, não dá nunca número quebrado. Sim, na tabela periódica, eles fazem o seguinte, eles pegam todos os átomos de sódio, e cada átomo de sódio, cada átomo de sódio não, tem, existem átomos de sódio com diferentes massas. Alguns átomos de sódio têm mais nêutrons, outros átomos de sódio têm menos nêutrons. E aí eles fazem uma média, né? eles fazem um geralzão. Eles fazem um acatado desses átomos e fazem um geralzão. No final das contas, esse número vai sair quebrado, mas ele vai sair sempre muito mais próximo do número é, da massa do átomo mais abundante da natureza. Abundante eu quero dizer o que tem em maior quantidade. Então aqui ó é 22,989, né? Então eu vou dizer que o sódio mais comum de ser encontrado na natureza é o sódio 23, ou seja, o sódio de massa 23. Então na prática a gente vai considerar a massa dele como 23, tá bom? Que vai ser o isótopo, a gente chama de isótopo, tá? Essa questão de é, isótopo seria o seguinte, eu tenho dois átomos, eu vou voltar lá para o nosso simulador, aqui. Por exemplo, o neônio. Eu tenho esse neônio aqui que tem massa 20. Se eventualmente eu tiro um nêutron, ele ficou instável, mas ele existe, tá vendo? Neônio 19. Ele tá instável? Tá instável. Mas ele existe. Aqui, é o neônio 19. Isso aqui é um isótopo de, de neônio. O que, que seria um isótopo? São átomos de mesmo número atômico, ou seja, são do mesmo elemento químico. Nesse exemplo aqui, seriam dois átomos, ambos neônio, só que um tem... Um nêutron a mais, que seria esse, e o outro tem um nêutron a menos. Ambos são neônio, porém esse é mais leve, esse é mais pesado. Se eu acrescentar mais um nêutron, eu crio outro isótopo de neônio. Aí, o neônio 21, que existe na natureza, ele é estável. Só que ele não é o mais comum, tá bom? É um, um, é um átomo de neônio que existe, ele tem, ao invés de ter 10 prótons, ele tem 11, tá vendo? 11 prótons. Ele só não é o mais comum, tá? O mais comum é o 20. Vou até mostrar na tabela periódica para vocês aqui que o neônio, a massa que aparece na tabela periódica é bem perto do 20, tá vendo? É 20,17, tá vendo? É bem perto do 20, por quê? Porque o neônio 20, o isótopo de neônio chamado neônio 20, é o mais comum. Da mesma forma aqui do flúor é o Fluor 19, porque a massa aqui está 18,998, isso é muito perto de 19. Então o, o isótopo de flúor mais comum na natureza é o, é o flúor 19. Do oxigênio é o oxigênio 16, do nitrogênio é o nitrogênio 14, tá bom? Isótopos são átomos do mesmo são átomos do mesmo elemento químico que possuem massas diferentes. Eles divergem na quantidade de nêutrons. Ou tem mais nêutrons ou tem menos nêutrons, tá bom? Então vamos lá. Dito isto, vamos ao sódio. A minha pergunta é a seguinte: eu quero que vocês coloquem no chat quantos prótons, quantos elétrons e quantos nêutrons o sódio 23, ou seja, o sódio mais comum na natureza, tem. Eu vou dar uns minutinhos aí para vocês, tá bom? Dois minutinhos acho que dá, né? Lembrando que para saber essas coisas, vocês têm que olhar o número de massa. E o número atômico. E a gente vai estar tá falando de um átomo neutro. Ou seja, a quantidade de cargas positivas tem que ser a mesma quantidade que as cargas negativas. Fica aí a dica para vocês já acertarem a quantidade de elétrons. Vou esperar vocês mandarem no chat. E aí eu vou dizer só a resposta e vou dizer se está certo no chat, tá bom? Não vou falar aqui no vídeo, não. Vai ficar na surpresa. Vamos lá, pessoal. Pensem um pouquinho, mandem aí no chat. Vou estar acompanhando e esperando ansiosamente para ver o que vocês estão pensando sobre o átomo de sódio. O sódio é um dos elementos, um dos elementos componentes do sal de cozinha. Então, o sal que a gente consome tem bastante sódio. Ele causa pressão alta, então não pode comer muito sal porque você fica com pressão alta e aí você pode ter problemas muito sérios, né? Vamos lá, pessoal! quase esgotando o tempo de vocês, dá só mais um pouquinho, hein? Repetindo a pergunta: quantidade de prótons, quantidade de elétrons e quantidade de nêutrons. Eu quero saber quantas partículas tem no átomo de sódio mais abundante na natureza. Considerando ele neutro, sem carga nenhuma. O átomo não é sem carga? Sem carga elétrica. Acho que deu, né, pessoal? Espero que vocês tenham mandado aí no chat. Eu tô gravando. E com muito medo, tomara que vocês estejam participando. Se não estiverem participando, por favor, pessoal, dá tanto trabalho gravar essas aulas, a gente precisa da colaboração de vocês também. E é importante para o aprendizado de vocês, né? Não só por consideração a mim, mas por consideração a vocês mesmos. Então vamos lá, vamos fazer mais um, tá? Eu vou fazer os, o potássio que está aqui, é o kkkk, potássios. Olha só, vocês já podem rir no WhatsApp com potássios. Brincadeiras à parte, a pergunta é a mesma, tá? Visto esse número atômico, esse número de massa, que para quem não tiver enxergando, que tá bem feio a coisa, é 39,09 alguma coisa, tá? Mas no, no, no geral é 39, tá? Arredondando para o número inteiro é 39. Então, eu quero saber, o potássio-39, ele, ele tem quantos prótons, quantos elétrons e quantos nêutrons? Mais dois minutinhos, pessoal. Vamos lá. Não vou falar a resposta também. Eu vou falar só no chat. Aqui no vídeo eu não vou falar não. Se tiverem com dificuldade e não estiver conseguindo, também pede minha ajuda, pessoal. Não vão ficar sem falar nada só porque não tá sabendo fazer. Eu estou aí no chat para ajudar vocês, então, né? Vamos lá. Oh, uma coisa, enquanto vocês estão fazendo aí, uma coisa interessante é que ou os elementos têm na sigla uma letra só, ou duas letras, e quando tem duas letras é sempre uma maiúscula e uma minúscula. Isso é legal. De vocês prestarem atenção. Tá? Então nunca escrevam o sódio, por exemplo, como N maiúsculo A maiúsculo. Vai estar tá errado. É N maiúsculo A minúsculo. Para ficar bonitinho e de acordo com as regras da IUPAC, que é a, o órgão que Cria as nossas regrinhas em química. Olha, pessoal, está acabando o tempo, hein? Tem só mais um minutinho. Vamos lá, eu quero saber os prótons, os elétrons e os nêutrons. Quem não estiver conseguindo, pergunta no chat, pessoal. Não fica com dúvida à toa. Se quiser sair do vídeo também rapidinho, me mandar mensagem no WhatsApp e voltar para o vídeo, eu também respondo rapidinho. Vou estar tá com o WhatsApp aberto. Prestando atenção se vocês não querem saber de alguma coisa. 30 segundos. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Aí acabou. Espero que vocês tenham participado. Olha só. Eu só queria, pra, antes da gente voltar para os nossos slides, só queria mostrar para vocês algumas siglas que são legais. Ó, O sódio eu acho legal, né? que é diferente do nome. Que é Na e chama sódio. O potássio é legal, que é o K. O ouro é legal também. Ele parece um cachorrinho. Quer ver aqui? Olha o ouro aqui. Ao. Au, au. O ouro é au, porque se eu não me engano é aurum em latim. Mas não tenho certeza, eu confirmo com vocês no grupo do WhatsApp depois. Olha o mercúrio, Hg, nada a ver, né? Mercúrio, a sigla é Hg. O cobre é engraçado também, acho que vocês viram na, na aula com a professora, o cobre, a sigla dele é Cu. É porque acho que é cuprium, Ou alguma coisa nesse sentido, tá bom? Na em, em latim. A a prata é Ag. E aí é legal, o da prata é muito legal, porque assim, é na Argentina tem muita prata, tem tem, tem muito. É, como que chama? Lugares de exploração de prata. Então, a Argentina era, é, é muito importante comercialmente por conta desses depósitos de prata que eles têm. E aí, o nome da Argentina vem do elemento químico. Por quê? É, se eu não me engano, em latim é argentum. Argentum é prata. E aí, a Argentina veio disso, de argentum, que é a prata, que é um metal super valioso que era, extraí que era extraído, é extraído na, na Argentina. E aí, o nome da Argentina ficou Argentina por causa do tal do argentum, que é a prata. Legal, né? AG, a sigla da prata. AU do ouro. HG do mercúrio. Cobre é cu. Chumbo é bem diferente também, ó. É PB. E aí, tem uns outros, vocês podem depois pegar a tabela periódica e darem uma olhadinha. Tá bom? Então, vamos voltar para os nossos slides. Aqui. Então, vamos só fazer uma fichinha resumo aqui. Eu vou mandar o slide para vocês, aí, se vocês esquecerem em algum momento, vocês podem olhar nesse resuminho. O número de massa, então, é a soma das partículas que tem massa relativa. Né? Vou voltar aqui na tabelinha vocês verem. Aí, ó, massa relativa, né? Ou seja, são aquelas partículas que têm massa relevante. Então, o próton e o nêutron Aqui. Número de massa. Então, é o próton mais o nêutron Um elemento pode ter diferentes massas, como a gente viu. E aí, a gente chama cada um desses tipos de massas diferentes de isótopos. Isótopos são átomos do mesmo elemento químico, só que cada um com uma massa diferente, ou seja, eles divergem na quantidade de nêutrons. Nunca na de prótons, porque se divergir na quantidade de prótons, mudou o elemento químico. Se você mudou os prótons, mudou o elemento químico. Então, se a gente está falando de isótopos, que são todos do mesmo elemento químico, a gente tem que mexer no nêutron. O nêutron altera a massa, porém, sem alterar o elemento químico. Número atômico Z, a gente chama de Z, tá? Número de massa a gente chama de A. Número atômico a gente chama de Z. O Z é a quantidade de prótons. Pezinho é a abreviação de prótons. Ele é específico de cada elemento. Cada elemento tem seu número atômico. E para os átomos sem carga, ou seja, átomos neutros, a gente tem uma quantidade de prótons exatamente igual à quantidade de elétrons, de forma que as que as cargas positivas se igualem às cargas negativas. É isso aí, pessoal. Sabendo essas três regrinhas, vocês arrasaram. Pessoal, agora vamos se adentrar um pouquinho nisso aqui, tá? Se, é, acho que vocês já devem ter visto isso aqui, isso aqui é uma usina termonuclear. A usina termonuclear, ela usa a energia, eu falei pra vocês que um tipo de energia que mantém os prótons e os núcleos, e o, opa, os prótons e os nêutrons unidos, bem apertadinhos ali dentro do núcleo, é uma energia chamada energia nuclear. E essa energia é extremamente forte. De forma que se você conseguir romper com o núcleo, ele libera essa energia nuclear e aí você consegue esquentar uma quantidade gigantesca de água, de forma que você consiga girar uma turbina e gerar energia elétrica. Então, esse montão de fumaça aqui é vapor d'água. Se eu não me engano. Bom? Aqui é uma imagem do filme Dark. Isso aqui seria a usina termonuclear de Vinden. Quem não assistiu Dark, eu acho muito legal, assista. Dark é uma série da Netflix. E essa aqui é uma usina nuclear que a gente tem no Rio de Janeiro, que se chama Angra 1. Então, aqui essa aqui fica no Brasil, tá bom? Essa aqui na Alemanha. Mas assim, eu trouxe as imagens aqui para falar desses dois carinhas, que é o urânio, e aí a gente tem aqui dois isótopos de urânio. Aí eu lembro que eu falei para vocês que se vocês tiverem uma representação e você não saber quem é número atômico e quem número de massa, o maior é sempre a massa. Então 238 é a massa, 92 é o número atômico. 235 é a massa, número atômico é o 92. Isso são dois isótopos de urânio. O urânio 238, que é esse carinha aqui, urânio 238 é o urânio mais abundante na natureza. O urânio-235 é um isótopo do urânio que é instável, ele é radioativo. E ele é muito interessante por ser radioativo, porque ele é muito pesado. Olha o tamanho da massa dele: 235. Bastante. Ele é bem pesado, ou seja, ele tem um montão de átomos, de, de prótons e de nêutrons dentro do núcleo. É, e ele é instável, ou seja, ele. Ele, ele, ele quebra o seu núcleo automaticamente sozinho e liberando aquela tal de energia nuclear que eu falei para vocês e aí ele é muito usado nessas nessas é, nessa, para gerar energia elétrica tá bom o urânio 235 que é esse isótopo radioativo bem mais raro do que o 238 porque o 238 é o que tá mais comumente na natureza aí eles usam esse aqui para poder gerar energia elétrica também é usado em bomba nuclear, né, gente? Mas a, a bomba nuclear é o mau uso, né? É um uso ruim da, da tecnologia. E a geração de energia elétrica seria um uso bom da tecnologia. Sempre tem dois lados, né? Um lado positivo e um lado negativo da coisa. Então, o exercício que eu vou pedir para vocês fazer vai ser com o iodo aqui embaixo. Eu vou fazer esse aqui de modelo para vocês entenderem como que faz. E aí vocês vão responder para mim o do iodo, tá bom? Então o urânio ele tem número atômico 92, que é esse número menorzinho aqui. O número de massa é o númerozão lá em cima 238. Tá bom? O número de, de é, o, número atômico, o número atômico é o número que dá a característica do átomo, né? Então aquele átomo é urânio porque ele tem número atômico 92. Se não fosse assim, não seria urânio. Todo átomo que tem número atômico 92 é de urânio. É, e isso é a quantidade de prótons. Então, a quantidade de prótons é 92. Percebam que não tem nenhuma carga aqui. A gente está falando de um átomo neutro. Ou seja, a quantidade de cargas positivas tem que ser igual à de, ne de cargas negativas. Olha só. Beleza? E agora faltam os nêutrons. Bom, os nêutrons eles são um pouquinho mais chatinhos de pensar. Por quê? Porque os nêutrons eles estão sendo contados aonde? Aqui na massa. A massa é a soma de prótons e nêutrons. Se a, se a massa é a soma de prótons e nêutrons, se eu pego essa massa aqui e retiro os prótons, sobram só os nêutrons. Então, na prática, o que eu faço? Eu pego essa massa, retiro a quantidade de prótons e fico só com a quantidade de nêutrons. Percebam que se eu somar 92 com 146, vai me dar o número de massa. Isso é uma conta que eu posso fazer para confirmar se eu acertei. Beleza? Então vamos ver aqui, ó. 92, porque eu não mudei o elemento químico, continua sendo urânio. A massa mudou. A massa agora é 235. Eu tô falando do isótopo 235 do urânio. Bom, urânio 235. O número atômico mudou? Não, porque continua sendo urânio. Logo, a quantidade de prótons é a mesma. Se a quantidade de prótons é a mesma e eu continuo falando de um átomo neutro, a quantidade de elétrons também é continua sendo 92. O que vai mudar? Os nêutrons. Esse átomo é mais leve. Percebam que esse é 238, esse é 235. Esse é três unidades mais leve. Então, se eu não mudei os prótons e nem mudei nada eu vou mudar os nêutrons. É sempre os nêutrons que eu mudo quando eu estou falando de de uma mudança de um isótopo para outro. Então, aqui, se aqui tem três unidades a menos, ou seja, se ele é três unidades mais leve, então, eu vou ter três nêutrons a menos. Olha lá, 143. Mas, em todo caso, eu também posso fazer a continha. Eu pego a massa, que é a junção de próton e nêutron, tiro os prótons e fico só com os nêutrons. Então... 235 menos 92 dá 143. Aí ah, agora o iodo é a vez de vocês. Eu quero ver as respostas de vocês. Vou dar mais dois minutinhos, tá bom? Começando agora. Vai lá. Quero ver número atômico, quero ver número de massa, número de prótons, de nêutrons, de elétrons. Lembrando que, como eles são isótopos, as coisas vão ficar tudo bem parecidas. A única coisa que vai mudar vai ser o nêutron, porque. O nêutron vai provocar essa diferença de massas, tá bom? Já ficou uma dicona aí para vocês, hein, pessoal? Se vocês quiserem mandar a resposta só desse aqui e mandar quantos é, quantos nêutrons tem esse outro aqui, porque é a única coisa que vai ter de diferença, né? Pode ser também para agilizar, né? Vocês conseguirem responder mais rápido. esses dois só enquanto vocês fazem né eu vou falando né só para não ficar aquele grilinho no, no nosso vídeo esse átomo de iodo aqui ele é legal porque assim ele é produzido ele é radioativo ou seja ele ele prejudica a saúde se você entrar em contato com ele em grandes quantidades porque ele pode causar câncer e ele é resultado de processos nucleares ou seja é, quando você está fazendo energia nuclear, sobram os lixos radioativos. E parte desses lixos radioativos é esse iodo que a gente chama de iodo 131, que é um isótopo de iodo radioativo. Ele. ele é, como são, são, são. eles são do mesmo elemento químico, existe uma glândula é, no nosso corpo chamada tireoide. E existem hormônios nessa glândula tireoide que contém iodo. Na sua estrutura atômica. Então, é, o hormônio é feito por vários átomos, um desses átomos que compõem essa essa molécula zona de, de hormônio é iodo. Parte desses átomos é iodo. Se a pessoa entra em contato com uma água contaminada com esses iodos radioativos, ou se não consome um alimento contaminado com esse iodo radioativo, esse iodo radioativo entra no lugar do iodo normal, na sua glândula da tireoide. Ou seja, você fica, digamos que entre aspas, não sei se precisa por aspas, né? Eu acho que é literalmente, com hormônios radioativos no seu corpo. E imagine os danos à saúde que isso não pode causar. Então, é, isso aqui é perigoso, né? Então, acidentes nucleares são muito perigosos porque eles podem afetar muito a saúde das pessoas. Esses isótopos radioativos podem substituir um elemento químico natural do seu corpo e causar câncer e outros problemas sérios tá bom eu acho que deu tempo de vocês fazerem aí os exercícios eu não vou passar a resposta eu vou passar a resposta só no chat vamos pro o slide seguinte bom agora a gente se encaminha para o finalzinho da nossa dos nossos slides isso aqui vai ser bem rápido tá bom o que a gente vai falar a gente vai falar de ler fórmulas químicas então aqui a gente tem uma fórmula química que é um montão de átomos juntos, tá? Na química, a gente escreve de um jeito um pouco diferente. A gente coloca o elemento químico na forma de sua sigla, né? Na sigla dele. E aí, a quantidade de átomos desse elemento químico a gente põe na frente. Então, aqui nesse caso, eu tenho seis átomos de carbono. É sempre assim. A quantidade vem pequenininha na frente da sigla do elemento. Então, aqui, por exemplo, ó, a glicose tem 12 átomos de hidrogênio. Sempre assim, olha a quantidade pequenininha que está na frente do átomo da, do elemento. Aqui eu tenho seis átomos de oxigênio. De forma que, se eu analisar isso aqui, eu tenho. Peraí, vamos, vamos, depois eu faço a análise aqui, vamos falar do, das outras. A gente vai falar de três substâncias, tá bom? A ureia, ela tá na, na, na nossa urina. A ureia, ela tem o carbono. Aí aqui não tem número nenhum, certo? Se não tem número nenhum, só tem um átomo de carbono. Aqui, H4. Então tem quatro átomos de hidrogênio. N2. Tem dois átomos de nitrogênio. Sempre assim, pessoal, olhando para trás. Ó. Oxigênio, tem algum número aqui? Não tem. Então é um. Um átomo de oxigênio. Tá? Então, um átomo de carbono, quatro de hidrogênio, dois de nitrogênio, um de oxigênio. Por último, a gente vai falar desse aqui, o carinho enxofre. O enxofre, ele aparece na natureza. É, em uma das formas de que ele aparece é essa aqui, que chama S8, né? São oito átomos de enxofre, tá vendo aqui? Um oito na frente, são oito átomos de enxofre, beleza? Então vamos lá, aqui, olhando para a glicose. A glicose é uma substância química. É uma substância química. Essa substância química é formada por três elementos químicos diferentes. Quais são eles? Carbono, hidrogênio, oxigênio. Porém, ao todo a gente tem 24 átomos. Que é 6 átomos de carbono mais 12 átomos de hidrogênio mais seis átomos de oxigênio. Ao todo a gente tem 24 átomos formando essa substância. Tá bom? Então, ó, percebam que é diferente a gente falar de elemento químico, de falar de átomo, falar de substância. Elemento químico é todos aqueles átomos que têm as mesmas características, ou seja, todos os carbonos são do mesmo elemento químico. Então a gente tem aqui um Dois, três elementos químicos. 24 átomos. Vamos fazer o da ureia? A ureia... Ah, ah oh, eu dando spoiler. Ih, esqueci de uma coisinha. Como a glicose ela é formada por mais do que um elemento químico, a gente chama ela de substância composta, tá bom? Era isso que eu tinha esquecido de falar. Vamos aqui para a ureia. A ureia é uma substância, certo? Sendo uma substância, vamos ver quantos elementos químicos tem. Tem um... Dois, três, quatro. Tem carbono, hidrogênio, nitrogênio, oxigênio. Quatro elementos químicos. Fechou? Agora, quantos átomos? Eu tenho um átomo de carbono, mais quatro de hidrogênio, já deu cinco. Mais dois de nitrogênio, já deu sete. Mais um de oxigênio, oito. Oito átomos. Beleza? E aí? Mais do que um elemento químico? Ué, substância composta. Muito bem. Beleza. Agora vamos lá, o enxofre é uma substância também. A ah, esse aqui eu vou deixar para vocês. Aqui tem resposta no slide, tá? Eu vou dar um tempinho para vocês. Eu quero saber quantos elementos químicos tem no enxofre? Eu quero saber também quantos átomos tem nessa substância. E eu quero saber se essa substância ela é composta, igual a esses dois carinhos, ou se ela é simples. Tá? Vou dar um tempinho de um minutinho aí para vocês. Oh, já passou 20 segundos, vamos lá. Olha lá, essa é fácil, hein, pessoal? Vamos, vamos responder. 30 segundos. Nos próximos slides, para encerrar, eu vou mostrar para vocês como, é, como são essa, essa substância se a gente conseguisse enxergar os átomos. Vamos lá, pessoal, volta só mais 10 dez dez segundinhos. Quantos elementos químicos, quantos átomos e se é uma substância simples ou composta? Acabou, vamos lá. Tem um elemento químico, só tem enxofre, tá? S é a sigla do enxofre, porque em latim, se eu não me engano, se chama sulfur. Aí sulfur começa com S, aí faz sentido. A sigla CS. E tem oito átomos, oito átomos de enxofre, tá vendo? Oito S, então são, é, a fórmula é S8, né? Então a gente tem oito átomos de enxofre. E por só ter um tipo de elemento químico, a gente classifica como substância simples, tá bom? Então agora vamos ver essas, esses carinhas. A glicose é desse tamanhozão. Ó, como a gente tinha visto, a fórmula era C6, né? Aqui ó, C6H12O6. É então aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis carbonos. C6, um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze 12 hidrogênios H é seis oxigênios um dois três quatro cinco seis oxigênios beleza perceberam essa aqui é o nosso mocinho glicose esse aqui é a ureia ó um átomo de carbono no meio um só por isso que não tem nada escrito aqui. Quatro de hidrogênio, são essas menorzinhas, as branquinhas. Uma, duas, três, quatro. Dois de nitrogênio, que são as azuis, uma, duas. E uma de oxigênio, que é a vermelha aqui para cima. Beleza? Percebam que tá usando o modelo atômico de Dalton aqui, que são as das bolinhas. A gente usa bastante o modelo do Dalton, ainda hoje. Que a gente já não acredita mais que o átomo seja uma bolinha esférica perfeita. Mas a gente usa porque é um modelo muito simples, né, e é fácil de entender. Esse aqui é o tal do enxofre. Ó, só tem um tipo de elemento químico, por isso que as bolinhas são todas iguais, da mesma cor, do mesmo tamanho, e aí a gente pode contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Por isso, S 8 Todas interligadas, tá vendo? É isso, pessoal. Vou voltar aqui para a câmera para me despedir de vocês. Deixa eu só ver se não tem mais nada mesmo. Não tem. Agradeço a participação de todos vocês se vocês tiverem alguma dúvida mandem no nosso WhatsApp e é isso um abração para vocês até as próximas semanas.